Já imaginou se existisse só um produto que te desse vários estilos de cabelo? Agora existe. O pó modelador da Tribal Chimp tem o poder de deixar o seu cabelo com textura e volume. Em apenas 5 segundos. E eu posso provar. Yeah. Here I come, can't have one if you ain't lost none. Big papa, better call me the done. It's one free nizzle in the sound system. Here I come. Big papa, better call me the done. Can't have none if you ain't lost one. It's one free nizzle in the sound system. Yeah, so what you know about this thing?